elas caçam principalmente de noite. Não quer dizer isto que elas não caçem de dia. Elas caçam de noite porque têm vantagem durante a noite e durante o dia não lhes vale grande coisa. No entanto, elas vêm tão bem de noite como de dia, não lhes faz confusão rigorosamente nenhuma. Ora, elas então, ao preferirem caçar à noite, é porque têm capacidades para isso. Nomeadamente então, a sua visão. E eu vou falar um bocadinho acerca destas características, assim que a tua esposa decidir ir para casa, ok, já está. Elvis, estás pronto? Está bem,